Não, mas, ó, por exemplo, aqui na Unicamp vocês têm um professor maravilhoso, que é o Sim, Adoniran Reis, Adoniran. né? Que já veio aqui, né? Já sentou aqui. Já. Então, não, lá em São Paulo também tem bons professores nas Tem. universidades. Nós estamos numa época boa de bons professores de violino e de outros instrumentos também, né? Sim. As universidades estão todas com um quadro muito legal.